Nothing. Nothing, I tell you. 5, 6, 7, 8. For God's sake, come on. Are you trying to make me look like a fool? No banheiro do corpo da empregada. Fica com a malha pensando fórmulas. E vamos fazer as fases livres. Me jogaram na escada, meio joelho, seu ex-obrário. Passando por entre certo, fechaduras salutadas. Parece que orgulho é o sangue, muito certo pelos quartos. E a atitude é passada, usando o PD, favoria a escada. Vida nessa casa. Alô, subir as missões desesperadas. Finalmente forçar ninguém de paredada. É só se arrastando e recolhendo seus pedaços.
This is the first of a series of four recordings on a problem that bothers so many parents today. What should I teach my child about sex? Oh,
Sasuke.
do um sentimento curto. Comportamento autista, já saiu do meu mundo. O canto de uma criança é tão lindo de se ver. Será que não tenho chave, quero que morra de uma vez. A violência é errada, mas assim que tem que ser. Esse é o meu mundo, procurei em outro para você. Maria, quem se esconde, que o mano foi a dor. Ha ha!
sua existência, pois você é podre, todos podem ver os vermes se deliciando no banquete de seu corpo, sua carne apodrecendo, os seus filhos vomitando.
Que ele é? Seu juiz.